Olá pessoal, hoje vamos jogar Turbo Fast, então vamos começar aqui. Alô amigo, bem-vindo à Liga Turbo Racing, meu nome é Tito e coordeno as coisas por aqui, tá bom? Antes de você ir para a pista, vamos arranjar um corredor para você. Criar uma nova corrida, vou escolher aqui macho. Pronto. Boa escolha, vamos para a pista. Você ganha tomates em corridas classificatórias, mas não ganha estrelas, tá bom, vamos começar. É hora de escolher seus controles, cara. Então aqui tem inclinar, tocar, controle do dedão e botões. Vou escolher aqui tocar. Segure ambos os lados para deslizar. Ou seja, tenho que tocar um dos lados da tela para mover o nosso caracol. Uai. Uou, uou, uou. Vamos acelerar aqui, dar uma escorregada e pegar tomates. Acelera, acelera, isso. Agora vamos, opa. Vamos acelerar mais um pouquinho aqui. E segure ambos os lados da tela para escorregar nas curvas. Escorregar é mais rápido. Desse jeito? É isso aí, vamos continuar. Vamos acelerar aqui mais um pouco. E você venceu, 3 estrelas pra mim, é isso aí. Santa Maria, você é um talento, continue a ganhar estrelas para desbloquear o torneio. É, eu sei que eu sou um talento, toque. Use os tomates para ganhar. Use os tomates que ganhar para modificar seu corredor. Tá, ok. Compre uma nova concha para melhorar seu desempenho. Tá legal, então vamos esperar aqui carregar para eu comprar a nova concha. Ah, anúncio chato. Dê um novo visual ao seu corredor com um novo aerofólio. Toque no botão de peças. Escolha o aerofólio de sua preferência. Eu gostei desse. Uau, esse novo aerofólio é demais. Vamos testar. Vamos ver. Você está pronto para enfrentar meus outros amiguinhos? Vamos correr. Completar todas as 3 metas diárias dá você uma recompensa em tomates. Tá legal, tá legal. Corrida de rival, são desafios um contra um. Já sei. Superstars, né? Corrida de rival, Turbo versus Fringe. Vamos lá, Fringe. 3, 2, 1, vai! Pode acelerar. Com licença, tô passando. Com a minha poeira, Fringe. Ai, droga, quase peguei a rampa. Vamos acelerar, vamos acelerar e... Ai! Hora de acelerar. Rápido, mais rápido. E mais rápido. Última volta. Com licença, tô passando, sai da minha frente. Sai da minha frente. Bye bye, otário. Uhul, a rampa. Hora de acelerar. Opa, opa. Acelerando, acelerando, acelerando. E é isso aí. Venci mais uma vez. 3 estrelas pra mim novamente. Você ganhou 288 tomates. Ganhe estrelas para desbloquear desafios de torneios. Tá, vamos andar logo com isso. Você tem tomates suficientes para fazer melhoria. Toque no botão de chave de boca. Eu chamo isso de chave de fenda, mas tudo bem, né? As melhorias são a melhor forma de ficar na frente. Adquira uma melhoria de velocidade agora. Pronto. Se ficar sem tomates, pode obter mais na fábrica de tomates. Vamos até lá? Vamos. Mas agora eu não quero, então tchau. Corrida. Vou correr com mais um corredor. Completar todas as 3 metas diárias dá a você uma recompensa em tomates. Tá legal. Turbo versus Zip. Dê uma olhada nessa de tudo modificações de corrida. Você só pode selecionar uma por evento, então escolha um com cuidado. Não, obrigado. Você não vai me conseguir vencer?
Bye bye. Quando acelerar. Não porque está o zip. Consiga nos pegar. Vamos acelerar mais um pouquinho aqui e deslizar. Vai se deslizar, é isso aí. Zip tá comendo minha poeira. Deixa me alcançar se puder. Acelera rápido, deixa que ele nos alcance. Tchauzinho, Zip. Opa! Acelera. Isso! Caramba! Você não vai me vencer. Você venceu, 3 estrelas. Essa foi por pouco, pessoal, mas eu consegui vencer. Ganhei 9 estrelas. Tá, visite os tomateiros para obter alguns tomates gratuitos. Não! Obrigado. Novo. Altere os controles a qualquer momento na pausa ou em configurações. E parece que o inimigo dessa vez é o tempo, pessoal. Então é hora de correr. Oh, opa. Quase bati. É hora de acelerar mais um pouco. Vamos usar pelo canudo. Legal. Vamos acelerar aqui e deslizar. Vamos acelerar. Opa. Última volta, pessoal. Tô liderando. Hora de velocidade. Não é hora de bobeira, não. Vai. Turbo, acelera, turbo. Isso aí. Pode pegar a rampa. Uê, canudo. Opa. Acelera. Dá uma deslizada aqui. 3, 2, 1. Vai. Vai. Você venceu 3 estrelas pra mim novamente. E ok. Ganhe o Graduate Cup para desbloquear a próxima classe. Tá. Muito bem, já está na metade do caminho. Um torneio de graduação. Continue a ganhar estrelas e você chegará lá em pouco tempo. Beleza, mas agora eu quero correr. 3 estrelas. Vamos correr com mais um caracol. Corridas classificatórias são ótimas para classificações para tomates. Tá. É, Turbo versus Pedro. Vamos lá, Pedro. 3, 2, 1. Vai! Tchauzinho, Pedro. Vamos acelerar. Bye. Opa! Vamos dar mais uma aceleradinha aqui. Deslizar aqui. E acelera. Acelera. Acelerando. Deslizando. Opa! Vai. Antes que nos alcance. Ah, não vai não. E volta na minha frente. Tchau. Boa, e vencemos, olha só, 3 pra mim novamente. E é isso aí, você venceu. Ok, coisas gratificatórias são ótimas para classificações para tomates. Tá bom. Então é isso, pessoal, essa foi a gameplay. Lembrando que vai ter parte 2, então se inscreva no canal e deixe seu like. Então é isso.